Bem-vindo, Matheus, aqui da Pavedeira. Da Cara da Esperança também. Ensino da Cara da Esperança. Aqui nosso Natal. E agora a gente quer convidar o nosso atleta Eduardo. Qual é o nome? Dudu. Dudu aqui preparou aqui uma poesia especial para apresentar o nosso Natal. Então, aplausos pro Dudu! Tá muito nervoso. Boa Olha lá, olha aí. Matheus aí, ano que vem, logo aí, tá se realizando.
estará de volta aí nas nossas piscinas. Não, tudo bem, fique à vontade. Show de bola, Gugu. Lindo, viu? Vai ser premiado aí por nossa equipe. É. Vamos aplaudir o Matheus, pessoal! É, legal. A gente vive de superação, de inclusão. É isso aí, Matheus. Ah, coisa boa, né? Aí, ó. Olá, todo mundo. Isso, agora. Tem uma história, né, gente? Essa aqui também precisa ser contada. Queremos convidar agora nosso cantor, Daniel. Daniel vai se apresentar aqui. É nosso cantor mesmo, né? Daniel, né? Legal, né, Matheus? Ótimo. Mostra aí aqui, ó, nossos amigos. Olha aí, Matheus, olha. Agora agradeço, né? Obrigado, pessoal. Chega aí, Daniel. Obrigado, quem tá com o papelzinho do sorteio na mão e levanta a mão? Quem tá? Decora esse número, viu? Que eu vou já puxar mais prêmio aqui, ó. O Daniel, quando ele terminar a música dele, ele vai pegar outro papel aqui, viu, Daniel? Bota o registro aí tudo aqui, ó. Registrei tudo ao vivo aqui, ó. Legal, legal. Bota a nossa história, viu? Tem história, desde pequenininho. Um mês. Faz um viagem. Beleza, viu? Muito obrigado, né, Matheus? Muito obrigado. Olha aí, rapaz, agora é cavalo. Pode ter certeza, ela vai ficar pra frente. Tá linda, né, Matheus? É, lindo. Aí, ó. Mostra lá a tua mãe, mostra a tua mãe. Daniel também, desde pequenininho. Sim, eu vi ele desde pequenininho, já. Conheço. Vamos aplaudir o Daniel! Vocês não imaginam a superação que agora tem. Agora a gente quer convidar vamos aqui na frente Deus, toda a nossa equipe da PABB Ceará, Mona Lisa, Manu, o Breno, os nossos delegados estão aqui presentes. Pedimos a palavra agora da nossa supervisora do Núcleo Ceará, Mona Lisa, a Sara, os nossos estagiários também, Breno, toda a equipe de profissionais da PABB.